Depende da força imposta pelos dois. Eu Vai viajar hoje? diria Não, vou viajar amanhã. que Hoje eu fecho live normal. os Tô com a dois garganta zoada, mano. Tá vão incomodando ter pra caralho. que abraçar o mesmo objetivo para que dê Você vai ter que causar certo. com o Gueto. Cala a boca, deixa ela terminar. Abraçar o mesmo Ele objetivo, falou sério. não um objetivo profissional.